Salve, salve, zilandeiros e zilandeiras do Brasil. Sou eu mais uma vez aqui, Danilo da Lander, cara. Eu sou chato pra caramba com barulho em moto, né? Barulho de peças folgadas, esse barulhozinho que incomoda, eu sou muito chato. Se você também é assim, se liga nessa dica. Galera, o protetor de bengala da Landoca, que é que ele vem? Ele vem bonitão, mas ele tem algo que me incomoda, né? Esse barulhozinho aqui, ó. Essa folga que ele tem, que quando você anda numa rua com paralelepípedo ou uma rua com muita trepidação, esse barulhozinho aqui, ó, vai incomodar pra caramba, né? E o lado de cá, eu fiz um procedimento que ele não faz mais barulho. Aqui, ó. Se você notar, tá bem firme aqui, fixado nessa peça. Tá vendo? No protetor tá bem fixado. Aqui ainda continua o barulhozinho, ó. E aqui ficou bem fixo, não tem barulho. Ó, balançar aqui não tem barulho. Aqui, ó, ainda continua essa folga, ok? Mas eu vou fazer aí, galera, um tutorial no próximo vídeo, passo a passo, como tirar este barulho chato da Landoca, ok? Salve, salve, Danilo Lander, Brasil, Recife, tchau!